Olá, amigos do Rio Maframix, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos mais uma vez ao Espaço Família. E hoje nós vamos falar sobre um assunto que assombra um pouquinho as mamães, que é o sopro cardíaco. Algumas mamães, muitas vezes em consulta de rotina, se apavoram ao ouvir que o pediatra diz para elas que ouviu um sopro cardíaco no seu filho. Mas fiquem sabendo que na grande maioria das vezes, então 45 a 50% das crianças apresentam algum tipo de sopro cardíaco e na grande maioria das vezes esse sopro é o que nós chamamos de sopro inocente, que é aquele sopro que não causa repercussão nenhuma na vida do bebê e acaba se resolvendo ao longo da vida. Então chega uma fase ali na adolescência que esse sopro se resolve, vai embora e não precisa de tratamento, cirurgia e nada que a gente se preocupe. O que as mamães precisam ficar de olho quando a criança tem um diagnóstico de sopro? Se de repente ela começa a ficar muito cansada, não tem vontade para brincar, só quer ficar deitadinha, reclamando de cansaço, se essa criança corre, brinca e logo fica com falta de ar, se ela fica com a boquinha roxa, com as mãozinhas ou os pezinhos, então as extremidades cianóticas, ou sejam, roxas, aí sim é um problema e a mamãe precisa procurar ajuda médica para saber se está tudo bem. Mas na grande maioria das vezes esse sopro é comum na infância, pode acontecer mesmo lá nos primeiros dias, já no que o bebê nasce. Muitas vezes o pediatra já ouve esse soprinho, que são as transformações que estão acontecendo entre a vida intraútero e extraútero, e depois também esse sopro pode aparecer ao longo da infância e desaparecer espontaneamente sem nenhum problema. Tá bom? Qualquer dúvida, procurem o seu pediatra. Um beijinho para vocês e até o próximo vídeo.